Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vou iniciar a leitura de hoje, por quê? Por que a mesa está diferente hoje? Porque essa é a parte 2 da leitura de aniversário dos meus tubarões. Então, a parte 1 já saiu na quarta-feira, né, para a gente saber como é que vai ser a temporada pisciana. E aqui eu separei por alguns setores. A gente vai ver tudo direitinho para cada um de vocês. Tá bom? Tá bom, então. Então vamos lá? Peixes, a leitura de hoje vai ser diferenciada, como eu falei, tá? Então eu peço atenção, não desliguem, tá? Porque muita coisa até o final é dita, e mesmo que você fale, Luísa, não está ressoando comigo, mas olha aqui, é muita coisa, tá? Até o final é uma leitura geral, então vai sair para todos vocês um pouquinho, tá bom? Então já senta o dedo do like e vamos iniciar a leitura de vocês. Primeira questão que eu vou ver para peixes aqui, tá? É como vai ser as finanças na temporada pisciana, né? De 17 de fevereiro, se eu não me engano, e se estende até dia 19 de março. Como é que vai ser a temporada pisciana para a questão financeira? Tá? Vamos lá ver. Peixes, por favor, signo de peixes. Finanças, carreira, trabalho, dinheiro. Como é que vai ser para os piscianos e piscianas a questão financeira? Peixes. Virou aqui o cavaleiro. Ó, para muitos de vocês, tá? Tem uma coisa de eu não vou ficar parado esperando, não. Eu vou manifestar tudo aquilo que eu quero realizar na minha vida. Para muitos aí, tá? Tem dinheiro sim chegando, tá? Dinheiro bom, inclusive. Tá? Agora, é fruto de toda a sua atividade, de toda a sua atitude. Tá? Parado esperando cair do céu, não vai cair não, tá, peixes? Então, aqui pode ser, inclusive, uma temporada em que você fala assim, eu sei disso, Luísa, então é por isso que eu estou fazendo meus planos, minhas ideias, eu estou correndo atrás. Isso é muito bom, tá? É uma energia muito adulta, muito madura, muito sábia em correr atrás dos seus ideais. Inclusive, vocês estarão mais proativos nessa temporada pisciana, talvez porque o Sol esteja na coroa de peixes. E isso dá uma amplitude, né, para vocês correrem atrás daquilo que é importante para vocês. Isso é bom. O que mais sobre finanças, carreira, trabalho, dinheiro? A âncora. Ó, para outros aqui estão eu tô vendo um pisciano, uma pisciana extremamente focada em eu tô focado, Luísa, eu tô determinado, com foco em mente, em correr atrás daquilo que eu quero. Concretizar, tem alguém querendo concretizar alguma coisa, tá? Concretizar. E esse seu empenho, essa sua gana em correr atrás, isso aqui eu tô gostando. Isso aqui tem todo o mérito de sucesso. 36 e 1, 36. 36 é quem? A cruz, ou seja, vai ser suado. Ufa, Luísa, vai ser sofrido. Mas no final, a vitória será de vocês, hein? Ó, ótimo aspecto para quem está querendo concretizar aqui, tá? Se vocês estão querendo manifestar alguma coisa nessa temporada do Sol em Peixes aqui, gente, tá um ótimo aspecto, tá? E, inclusive, vai ser um mês bom nas finanças. Logo já deu de cara aqui, tá? Para quem está se movimentando. Que mais? Peixes. Finanças. Dinheiro. Como é que vai estar? As nuvens. Tem um grupinho aqui, ó, que está preocupado com as finanças. Não pode ficar parado não, meu anjo. Porque aqui, ó, enquanto você está muito pensativo, muito reflexivo sobre algumas questões, isso te estagna. Eles estão falando, não é hora de ficar pensando, não, é hora de agir. É hora de agir, peixes. No mês, nessa temporada todinha de que engloba fevereiro e março, é hora de agir, é hora de correr atrás. Agora, é interessante, ó, vocês também estão focando em planejamentos financeiros. Alguma questão aqui, pode ser que vocês estejam pisando o pezinho mais no chão, a nível de como eu empreendo, como eu uso o meu dinheiro, tá? Aqui tem planejamentos financeiros sendo reavaliados,
Isso é bom. E outra coisa, boas ideias para quem está querendo concretizar sonhos, metas, objetivos, vocês estarão mais focados nisso. O chicote. Tem alguns pensamentos que não saem da sua cabeça, né, ô peixes? A nível de finanças, preocupações, ideias. Agora, de novo, tá vendo? Tudo aquilo que você está querendo, de novo, aqui é a confirmação. Só vai acontecer com muita luta, com muito empenho. Vai ter que se dedicar aqui para que você manifeste alguma coisa nesse período pisciano, na corrente aqui, ó, falando sobre finanças. Pode estar puxado também financeiramente para alguns. Então, tomem atitudes, corram atrás daquilo que vocês querem. Tá? O que mais? Peixes, finanças. Leitura de aniversário, parte 2. O homem. Literalmente vai ser um mês que vai exigir para vocês mais atitude, mais raciocínio lógico. Essa energia yang aqui já deu o tom. Do tipo, esse mês, Luísa, eu sinto que eu vou ter que correr mais atrás. Eu vou ter que me empenhar um pouco mais do que de costume. Agora, é interessante que vocês estarão muito pautados nessa racionalidade aqui. A forma como vocês estarão pensando no dinheiro, a forma como vocês estarão planejando sobre as finanças. Tá? Interessante. Fundo de deck, o doguinho. Vocês muito apoiados aqui em pessoas próximas a vocês para te ampararem, para te darem apoio, e inclusive para muitos aqui, ó, vai ser um mês bom para você pegar conselhos, boas ideias com alguém próximo a você. Ideias sobre novos projetos de trabalho, novos, sabe, essa pessoa pode te dar aí um clareamento sobre alguma questão que você fala assim, nossa, Luísa, às vezes eu quero conversar porque essa pessoa tem boas ideias. E pode ser algo bom aqui, tá? Tomem cuidado também para que questões financeiras não desencadeiem nesse período muita briga, tá? Desentendimento por causa de questões financeiras, tá? Demais aqui essa pessoa vai te trazer uma boa nova também nesse período pisciano sobre finanças, tá? Alguma boa novidade chegando para você, boas novas chegando sobre finanças aqui, referente a uma pessoa próxima. Essa pessoa pode te trazer uma boa novidade. Gratidão, universo. Vamos ver qual é o próximo aspecto que eu separei aqui. Amor e relacionamentos, ou questões que envolvam o sentimental. Às vezes a gente está sozinho e a gente só quer saber sobre questões que envolvam o sentimental, o coração. Como é que vai estar as questões que envolvem o sentimental de peixes, signo de peixes, questões envolvendo sentimental. Sentimentos, por favor, temporada pisciana. Como é que vai estar o coração de peixes aí? O homem, a energia yang está muito forte aqui para vocês, hein? Talvez vocês estejam mais retos, mais objetivos, tá? No mês de fevereiro e março, aqui na temporada pisciana. Vocês muito mais pautados enxergando com muita clareza, tá? As questões que envolvem os seus sentimentos. Agora, também tem aqui a energia de um homem na jornada de vocês nesse período, tá? Pode ser que pinte uma pessoa aí nos próximos dias, meses ou semanas, aparecendo aqui, tá? Energia muito forte de um homem querendo se relacionar com vocês. O que mais? Peixes. Gente, tem alguém aí nessa temporada pisciana, que vai estar nutrindo sentimentos, mas aqui essa pessoa não conta para ninguém, tá? Ela não conta para ninguém. E ela vai começar a se dedicar aqui em como seduzir
esse pisciano, essa pisciana aqui, tá? Pode estar invertido também a leitura, tá? Pode ser você aqui nutrindo o sentimento e se dedicando a como é que eu me aproximo dessa pessoa. Pode ser isso também, tá? Temporada pisciana aqui é muito amor platônico também aqui. Vocês se apaixonando também por novos conhecimentos, pode ser também, tá? Se dedicando a novas pessoas, a novos sentimentos. Para muitos aqui, como o coração, o sentimento envolvem várias questões, tá? Não só amor e relacionamento, mas eu posso estar falando aqui de um relacionamento mais maduro acontecendo, tá? Ou você se empenhando em fazer na sua carreira, por exemplo, aquilo que te faz bem. Também tá próspero. Tá? O que mais? Peixes. Como é que vai estar o coraçãozinho de peixes, por favor? A torre. Mas curioso, né? Eu tô vendo vocês, ó, embora pinte uma pessoa, vocês estão muito querendo ficar sozinhos, hein? Nesse período pisciano, pode ser que o seu foco aqui seja todo em se dedicar a algo, a uma situação aqui, e pode ser sozinho eu tô melhor, tá? Sozinho eu tô melhor. Inclusive, agora, vai pintar sim uma pessoa, tá? Mas eu vejo vocês muito reclusos, querendo estabilidade, mas focando mais em vocês, o que te faz bem, tá? E pode ser que amor não seja uma pauta tão importante nessa temporada pisciana, não. Eu tô vendo vocês muito pautados em o que é melhor para o meu coração, não necessariamente aquela dependência emocional, não. O que mais? Peixes. Amor e relacionamento, os trevos. É curioso, ó. Aqui é um jogo de empurra muito grande, né? Porque, embora vocês queiram ficar sozinhos, está muito próspero nessa temporada pisciana, amor no ar. Tá? Só que vai estar disponível para vocês. Agora, vocês não vão querer muito, não. Mas vocês estarão numa fase de boa sorte para relacionamentos. Quem quer, tá, gente? Dá o sinal verde aí, porque essa pessoa ela vai aparecer para muitos, tá? Então tem que dar o sinal verde para a pessoa sentir, opa, posso avançar. Opa, não. Tem que ficar aqui. Porque tem um grupinho aqui de piscianos que não vai querer. E o outro grupo tá com boa sorte aqui no amor. Então tem que aproveitar essa fase, tá? Viu que tá legal para você e você quer, dá o sinal verde. Não quer, dá o sinal vermelho. Tem os dois aspectos aqui. Última carta, amor e relacionamento. Peixes. A foice. Muita coisa aqui, ó, você vai querer botar em prática, tá? A nível sexual aqui, tá, gente? Pode ser que nessa temporada você queira experimentar novas coisas a nível, tá? A nível amoroso, novas experiências, novas coisas aqui para vocês. Para outros do tipo, olha, Luísa, esse mês não estou muito afim, não. Nesse mês aqui eu estou, inclusive, encerrando algum relacionamento que eu me dediquei arduamente e que eu não vi a recíproca, tá? Pode ser também, inclusive, um mês de fechamento, de encerramento. Fundo de deck ou buquê. Aqui é você se dedicando a esse para quem quer, tá, gente? Para quem quer. Aqui tá muito dual, tá? Tem uma parcela aqui de piscianos que estarão vivenciando esse amor e outros estarão, ó, reclusos. Como eu falei, são dois grupos de piscianos que eu tô pegando aqui, tá? Dois grupos. Para quem quer reconciliação amorosa, isso vai estar próspero. Tá? Então, para quem já rompeu e quer reatar, tá bom aqui, tá? Luísa, rompi e não quero reatar, também tá bom aqui, tá? Porque eu vejo você se cuidando mais, cuidando dos seus sentimentos, do seu coração, e isso vai tá bom também, tá? São dois grupos, como eu falei aqui, tá? Veja qual dos dois você pertence.
Vamos lá. Signo de peixes, como é que vai estar a família, tá? O aspecto familiar para peixes. Vamos lá. Signo de peixes, leitura de aniversário. Como é que vai estar a questão familiar para peixes? A criança. Ah, que legal. Que legal. Tem novidade aí na vida de vocês. Peixes, na família, comprometimentos muito fortes com filhos, boas interações, tá? Tá muito bom aqui. Tá muito bom. E tem uma coisa de leveza, tá? Interações sociais acontecendo com mais leveza, tá? Mais divertimento, mais brincadeira, tá? Isso é bom, gente, isso é bom. É uma fase muito boa aqui. O que mais? Peixes, a chave. Tem alguma coisa na família de vocês que vocês estarão resolvendo? Questões muito importantes referentes a filhos, ou até mesmo questões dentro de casa sendo resolvidas com pessoas, com até mesmo dentro do próprio lar. O que está precisando ser resolvido? Ah, trocar aquela torneira, trocar aquele sofá que já está extremamente velho e desgastado. Tem alguma coisa entrando nos eixos nessa temporada pisciana aqui na família, tá? Alguma coisa sendo resolvida com sucesso e trazendo divertimento para vocês também. Alegria, né? A serpente. Alguma coisa dentro da casa vocês estavam com medo de resolver ou de fazer, tá? Tem uma mudança acontecendo aqui. Uma mudança. Agora, não tenham medo não, tá? Que aqui vocês resolvem com a mão nas costas, gente. Vocês conseguem fazer uma movimentação vai ser moleza, tá? Moleza. Agora, muitas questões aqui também vão trazer mudanças dentro de casa, tá? Pode ser que você esteja reestruturando a forma como você está conduzindo o seu cotidiano, o seu dia a dia, também, tá? Também. O que mais? Para peixes? Setor da família, como é que vai? Ah, doguinho, doguinho. Ó, cuidado aqui em questões envolvendo família grande, para quem tem família grande, tá, gente? Cuidado com o que você fala, tá? Perto dessas pessoas, principalmente com a inocência que vocês têm, às vezes, de falar, sabe? Às vezes demais, tá? Se comprometer com questões que às vezes nem são tuas, tá? Pede aí um cuidado maior nesse período pisciano, para que vocês não peguem coisas demais para vocês, coisas que não são para vocês, tá? E cuidado com a inocência, tá? Ao lidarem com família. Última carta, por favor. É a torre, ó, tá vendo? De novo, uma energia de eu vou estar talvez me excluindo aqui desse convívio, porque talvez vocês queiram ficar mais sozinhos, tá? Tá muito forte essa leitura, muito forte essa leitura. Talvez vocês queiram ficar num tempo mais reservado a vocês, do que com pessoas da sua família, tá? Fundo de deck, o coração. Aqui vocês vão estar mais pautados em fazer movimentações na sua família, aquilo que realmente faz bem, tá? Vocês se isolando de tudo aquilo que não é próspero, não é bom. Aqui é vocês falando, não, agora meu comprometimento só vou me comprometer com aquilo ou com pessoas que me façam bem. E isso é bom, gratidão, universo. Peixes, essa parte 2 da leitura de vocês vai ser muito boa. Agora, aspectos importantes aqui. Sucesso no trabalho a nível financeiro. Vocês mais empoderados e equilibrados nesse período. Vocês muito com segurança e estabilidade, tá? Estabilidade. Para muitos também aqui, ó,
focando em relações que têm que ser cortadas da sua vida. Tudo aquilo que te faz mal, corta. Tudo aquilo que te faz bem, inicia. Novo projeto. Tá? Aqui também a gente está falando muito de trabalho. Algumas questões que envolvem trabalho. Aqui, ó, vocês vão estar muito determinados a resolver alguma questão, tá? Resolver de vez, tá? Alguma questão importantíssima no seu trabalho. Vocês vão resolver esse período pisciano aqui, tá? Ó, se afastando de tudo aquilo que faz mal, de novo, na tua leitura. Uma coisa certa, tá? Esse período de tubarões aí, né, que é o nosso período, eu vejo vocês muito fortes, se mantendo firmes e se afastando de tudo aquilo que não tá bom, tá? Não tá bom. Pessoas próximas a vocês, eu vejo vocês sendo mais cautelosos. Isso é bom também. E uma nova temporada também para dar novos inícios. Tá excelente. Excelente, peixes. Amém. Gratidão a todos vocês. Frase de ativação, escrevam aí nos comentários, peixes. Vamos lá? Meus caminhos são prósperos. Os meus caminhos são prósperos. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.